Se a gente voltar 20 e poucos anos a Rio 92, quando nós tivemos aqui a assinatura das convenções de mudanças climáticas, de combate à desertificação e de biodiversidade, para a convenção de mudanças climáticas já existia anteriormente o IPCC. O IPCC tinha sido criado em 1988, a convenção de 92, e foi uma natural que o IPCC assumisse o papel de fazer a revisão científica de tudo que é... No caso, mais houve, que realmente não funcionou. Esse é um órgão que acabou sendo dominado muito mais por diplomatas. Não tenho nada contra os diplomatas, mas a ideia é que você tivesse cientistas e que tivesse produzindo relatórios sobre ciência, e acabou servindo como um órgão que estabelece a agenda da próxima Conferência das Partes. Ela realmente avançou muito pouco do ponto de vista científico. Em função disso, na Rio Mais 10, em Johannesburgo, nós tivemos algumas decisões em relação à biodiversidade, que são relativamente pouco conhecidas, porque a Rio Mais 10 não produziu nenhum documento de impacto como uma nova convenção, mas foi na Rio Mais 10 que se criou o grupo dos países megadiversos, quer dizer, os países de alta diversidade biológica se uniram e passaram a atuar como um grupo político dentro das reuniões de discussão de questões ambientais. Também foi nessa reunião que foram estabelecidas as metas de Aichi, dos representantes das ONGs, da comunidade científica, de alguns países, discutindo a necessidade de se criar um órgão semelhante. Então, em 2000, para expertise em biodiversidade, isso acabou fracassando. A proposta era uma proposta diferente de uma plataforma intergovernamental, onde cada país é um voto. Isso era uma situação na qual nem todos os países participavam, os votos não eram equitativos, mas serviu para que se disparasse um processo dentro do Programa das Nações Unidas do Meio Ambiente, que levou a três reuniões, a última delas às vésperas da reunião da Convenção da Biodiversidade em 2010, reunião que foi se realizar em Nagoya, quando aquelas metas, o foco de diminuir o alvo de 2010 foi verificado e se concluiu que realmente havia se feito muito pouco em relação à redução de perda de espécies, e aí se estabeleceram então as metas de Aichi para serem cumpridas até 2020, mas também a essa última reunião aqui em Busan. Já tinha a decisão de que seria necessário criar um organismo semelhante a uma plataforma intergovernamental para a área de biodiversidade. Isso foi apresentado durante a COP10 em Nagoya, foi aprovado pela Assembleia, e isso reforçou, então, o desenvolvimento posterior, onde o PNUMA, já decidido que se criaria algo, ia definir as modalidades de operação e como criar. Então, aconteceram mais duas reuniões, uma em Nairobi, outra no Panamá, e no Panamá, então, foi criada a Plataforma Intergovernamental de Biodiversidade e Serviços Ecossistêmicos. Então, a sigla é IPBS, né, é uma plataforma intergovernamental, isso diz que cada país tem direito a um voto, tem como objetivo produzir conhecimento relevante para aperfeiçoar as políticas de biodiversidade e serviços ecossistêmicos, foi criado no Panamá, hoje agrega 126 países membros, e a secretaria está sediada em Bonn, na Alemanha. Então, já imediatamente após a criação, em 2012, em janeiro, se realizou a primeira plenária. Nessa primeira plenária foram decididas várias questões relativas à organização, e na segunda plenária já foi decidido, vejo que acontece no mesmo ano, uma em janeiro, outra em dezembro, foi definido o primeiro programa de trabalho de 2014 a 2018, que é o que nós estamos desenvolvendo.
O IPES tem 4 funções: identificar a necessidade de conhecimento que os formuladores de política necessitam e catalisar os esforços para que eles sejam gerados, ou seja, o IPES não faz pesquisa, ele não gera novos conhecimentos, ele pode gerar, identificar lacunas e, a partir disso, estimular agências internacionais, agências nacionais, a fazerem, desenvolverem pesquisa para preencher aquelas lacunas. Produz diagnósticos que são geográficos, né, globais, regionais, e também temáticos, como uma das maneiras de, então, mostrar qual é a situação atual. Diferente da questão da mudança climática, onde, basicamente, nós estamos acompanhando a mudança de concentração de alguns gases na atmosfera, a questão da biodiversidade é muito mais complexa, envolve uma gama muito grande de atividades, muito mais próximas ao dia a dia das pessoas, apesar de muitas vezes elas não se darem conta disso. Então, esses diagnósticos são extremamente importantes para mostrar qual é a situação atual e eles devem ser produzidos periodicamente. Desenvolver ferramentas de suporte aos tomadores de decisão, então, novas metodologias, técnicas, enfoques que ajudem a solucionar essas questões. E uma função que é totalmente diferente de todas as outras plataformas intergovernamentais, que é a necessidade de reconhecer que nós não temos uma capacidade desenvolvida nessa área de interface entre a ciência da biodiversidade e o planejador, o tomador de decisão, aquele que vai utilizar essa informação. Essa conexão entre a ciência e o tomador de decisão praticamente inexiste em todos os países, isso independe se é um país desenvolvido ou em desenvolvimento, e é exatamente aonde a gente tem que capacitar pessoas, tem que capacitar instituições para fazerem essa ponte, para transmitirem esse conhecimento. O IPES, então, tem a seguinte organização: a plenária, que é composta pelos representantes dos 126 países, que é quem, de fato, toma a decisão. Nessa plenária participam também observadores. Observadores têm direito a voz, mas não têm direito a voto. Então, são esses 126 países que votam e tomam todas as decisões. Existe um birô que olha mais para aspectos técnicos administrativos e faz a ligação principalmente com o plenário, um painel multidisciplinar de especialistas, que é o responsável pelo desenvolvimento dos aspectos científicos do programa de trabalho, então foi esse painel que elaborou o primeiro programa de trabalho e depois levou, juntamente com o birô, para o plenário, para aprovação. E junto com essa estrutura aqui de funcionamento, foram criados grupos de trabalho com um foco específico. Então, por exemplo, se definiu que um dos primeiros diagnósticos a serem feitos era um diagnóstico sobre polinização e produção de alimento. Então, polinização é um dos serviços ambientais importantes. Vinculá-lo à produção de alimento mostra que quase 70% das espécies que a gente utiliza para alimentação dependem parcialmente ou integralmente da polinização. Havia já muita informação disponível e era possível se fazer um diagnóstico com qualidade, rapidamente, e foi o que de fato aconteceu, a gente vai ver um pouquinho mais à frente. Assim como existiam grupos de trabalho para desenvolver metodologias de cenários e modelagem, grupos de trabalho para o desenvolvimento dos diagnósticos regionais, dos diagnósticos globais. Então, são todos grupos de trabalho, ou seja, eles têm um objetivo definido. No momento em que o plenário aprovou o diagnóstico de polinização, automaticamente aquele grupo está dissolvido. Diferente das forças-tarefas, que têm um papel ao longo de todo o programa de trabalho. Elas estão ali presentes durante todo o programa de trabalho, não tem um produto final que marque o encerramento das suas atividades. E, além disso, as secretarias de apoio. Uma das primeiras etapas que foi bastante negociada e difícil
de ser aprovada por um grupo grande de países de visões completamente diferentes do mundo, foi um marco conceitual, bastante complexo. Que vocês mais chamam atenção aqui é que nós temos várias caixas onde a gente tem parte escrita em preto, parte escrita em verde e parte escrita em azul. Então, essas são três linguagens para expressar a mesma coisa. Nós, na ciência ocidental, definimos como biodiversidade e ecossistemas. Em muitos tratados, na linguagem das Nações Unidas, muitas vezes aparece como natureza. E, para os povos tradicionais, principalmente da região andina, mas também de áreas africanas, é a mãe natureza e os sistemas de vida. Então, a gente está reconhecendo que existem diferentes formas de ver o mundo, existem diferentes conceitos do que é o mundo, de como os benefícios que a gente obtém são vistos como serviços ecossistêmicos por alguns, são vistos como presentes da Mãe Terra por outros. Então, nós precisamos ter uma linguagem que seja compreensível e aceita por diferentes culturas. Eu vou me fixar mais na parte externa desse quadro, olhando a questão de biodiversidade, ecossistemas. Então, dentro da nossa mesa estamos tratando de ecossistemas, que têm os seus valores intrínsecos, mas também têm uma importância muito grande no prestação de serviços ecossistêmicos, como nós chamamos, ou benefícios, contribuições da natureza para as pessoas em outras culturas, e que estão diretamente associados com a qualidade de vida, o bem-estar humano e, finalmente, com o desenvolvimento. Então, é nessa linha externa do marco conceitual que eu vou me concentrar hoje, né? Então, se a gente pensa em termos de ecossistemas e de serviços ecossistêmicos, né? Aqui nós temos um esquema de uma floresta com o dossel, com suas características, o dossel inferior, o dossel superior, o subbosque. Então, isso aqui tem um funcionamento, você vai ter a queda de folhas, a queda de galhos, eles vão apodrecer, os nutrientes vão ciclar, vão ser reutilizados, a gente vai ter a produção de flores, a polinização, a produção de frutos, a dispersão, o nascimento de novos indivíduos, a grande mortalidade de indivíduos jovens, e depois alguns desses vão chegar à vida adulta. Tudo isso está dentro dessa dinâmica que nós genericamente chamamos de funcionamento do ecossistema. Mas, se a gente pegar, e aqui eu vou fazer um recorte de pegar apenas um elemento, dado ao tempo, se a gente pegar a água no ecossistema, a gente vai estar dando uma olhada, né, no seu ciclo. Então, se você tem uma área florestal, uma área aqui na encosta da Serra do Mar, no entorno, a gente vai ter a precipitação, uma grande parte dessa água vai voltar, vai transpirar de volta para a atmosfera, parte da água vai penetrar no solo, vai recarregar aquíferos que estão aqui no solo e, consequentemente, vai recarregar a água superficial de rios e de reservatórios. Quando nós fazemos uma alteração nesse sistema, degradamos ele de alguma forma, mas não o removemos por completo, ainda permanecem vários dos elementos arbóreos e arbustivos aqui, a quantidade de água que transpira vai ser menor e uma certa quantidade de água vai penetrar no solo muito rapidamente e vai, normalmente, o que vai acontecer é que se forma o que a gente chama de escorrimento subsuperficial. A água começa a criar uma canalização abaixo aqui da superfície. Isso pode ter várias consequências. Em algumas áreas, isso pode levar a deslizamentos, mas é uma alteração. Então, a gente já não tem mais tanta penetração da água no solo. Diminui muito a questão da recarga de aquíferos. E se a gente tem uma alteração maior ainda, onde a gente praticamente elimina a floresta, a gente vai ter uma evapotranspiração menor,
além desse escorrimento subsuperficial, nós vamos ter o escorrimento superficial, ou seja, aqui as gotas de chuva, ao caírem, vão bater em folhas do dossel, em várias camadas de folhas, até chegarem ao solo. Portanto, quando chegam ao solo, elas têm pouca energia, elas não movimentam o solo, elas vão encharcando a camada superior e, gradativamente, essa vai perpolar até a recarga de aquíferos. Aqui nós temos uma grande quantidade de água chegando à superfície. A superfície rapidamente se encharca. Eu vou ter a formação desse escorrimento superficial, mas eu vou também ter a formação do escorrimento superficial, que vai levar a uma erosão, vai remover, então, sedimentos, vai carrear esses sedimentos aqui, levar eles para rios, levando a um assoreamento de rios e também dos reservatórios, diminuindo, inclusive, a vida útil de reservatórios de hidrelétricas, e, normalmente, também, eu vou ter uma eutrofização do rio que está aqui, pela quantidade de matéria orgânica que eu vou estar jogando simultaneamente. Então, essas funções, isso é um funcionamento, que eu estava descrevendo, o funcionamento de um ecossistema e as alterações que nós podemos causar com as alterações que a gente introduz, né? Nós chamamos de serviços ecossistêmicos aquelas funções, processos do funcionamento do ecossistema que, de alguma forma, beneficiam o homem. Então, se eu tenho um benefício, porque a água está perpolando, está chegando à recarga de aquífero, está chegando à superfície dos rios, você tem uma série de benefícios advindos disso. Quando você interrompe esse processo, como a gente vê aqui, as consequências vão ser uma perda de biodiversidade, dessa situação para essa situação, uma perda da estabilidade do solo, gradativamente maior, uma mudança no ciclo da água e também, como consequência final, uma mudança na capacidade de produção de energia. Então, o que nós vamos ter são, em termos de estabilidade de solo, você tem deslizamentos com mais frequência, que podem causar danos à nossa infraestrutura, que podem causar perdas de vida. Esses assoreamentos entopem o canal dos rios. Então, quando você tem uma chuva mais forte, você tem os alagamentos, que, de novo, vão causar impactos, porque você modificou a velocidade de ciclagem da água. Se a gente pensar em energia, nós temos mais ou menos 16% de remanescentes de vegetação nativa nas diferentes fitofisionomias da Mata Atlântica. Isso considerando fragmentos de todos os tamanhos. Se a gente considerar fragmentos com mais de 100 hectares, esse número aqui cai para em torno de 7%, que é o número que a gente vê normalmente no relatório do SOS Mata Atlântica e do INPE. No entanto, apesar de nós termos 16% remanescentes, essa região consegue fornecer água para 128 milhões de habitantes. Então, vejo que isso é uma quantidade, uma contribuição que se dá muito grande. Mas, além disso, rios cujas cabeceiras estão dentro desse domínio atlântico produzem 62% da nossa energia elétrica. E é exatamente por isso que nós tivemos o grande problema de energia na seca de 2 anos atrás, porque nós não tínhamos como substituir essa energia que não fosse por fonte térmica e, portanto, uma fonte mais poluidora. Então, ao mudarmos o ciclo hídrico, nós também estamos impactando essa capacidade, né? Todo o programa de trabalho do IPBS está voltado exatamente para trabalhar essas questões de transferir essas informações para o formulador de políticas, de forma que a gente tenha políticas que permitam que a gente caminhe em direção aos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas. O
programa de trabalho tem 18 produtos, então, nesses 4 anos, de 2014 a 2018, nós temos que entregar 18 produtos. Nós temos 2 desses produtos já terminados, já concluídos, já aprovados pela plenária, o diagnóstico sobre polinização e polinizadores, que mostrou uma importância muito grande da diminuição de populações, não só de daquelas abelhas que a gente conhece melhor, mas também de espécies nativas que são importantíssimas para a manutenção da produção. Isso está acontecendo em vários continentes, não é uma coisa que acontece exclusivamente nos países envolvidos. E também o diagnóstico metodológico de cenários e de modelagem. Então, acho que de 2014 a 2016 foram produzidos esses 2 diagnósticos. Isso envolve a seleção de especialistas de todos os países, isso envolve o convite e o envolvimento de especialistas. Aqui no grupo de polinização nós tínhamos 85 especialistas, uma das coordenadoras era brasileira, a professora Vera Imperatriz Fonseca, era uma co-chair desse trabalho. No de cenários nós tivemos também a participação de brasileiros, Jean Paul, que vai estar falando para vocês depois, foi um dos pesquisadores que trabalha trabalhou nesse diagnóstico. E a última parte aqui queria usar para mostrar que, além de ter nós estarmos focados em usar a melhor informação científica possível para que a gente ande, que a gente aperfeiçoe as nossas políticas e consiga produzir políticas que sejam de proteção à biodiversidade, mas não só pelos valores intrínsecos da biodiversidade, mas também porque é ela que dá sustentação a vários desses serviços ecossistêmicos que nós acabamos de ver. Então, isso é uma mensagem que nós precisamos fazer chegar aos nossos tomadores de decisão. No momento que eu removo uma floresta, eu não estou só perdendo as espécies que eu removi ou que eu destruí ali, mas eu estou destruindo a possibilidade de serviços que aquela floresta presta, como um reservatório de polinizadores, como estabilidade de solo e vários dos programas que a gente falou aqui. O IPBS, no momento, está chegando numa fase de finalização dos seus diagnósticos regionais, e esses diagnósticos agora requerem a participação dos senhores. Os diagnósticos estão sendo colocados online. Nós temos, então, um diagnóstico sobre a questão de degradação e restauração, que já está online, ficará online nesse período até o final de julho, para críticas, sugestões de cientistas, de ONGs, de governos, ou seja, qualquer um, entra na página do IPBS, está lá o caminho que você deve seguir, você tem que se cadastrar por um e-mail, seu nome, e você tem acesso a uma planilha e acesso aos documentos para fazer as críticas. Por exemplo, no de polinização, nessa fase, a gente recebeu em torno de 5.800 críticas. E depois isso tudo tem que ser compilado e ver como isso pode ser incorporado, modificar ou responder caso não se incorpore. Também o regional, que envolve Américas, então, um continente, vai da América do Norte, América Central, Caribe e América do Sul, então é uma região só, Américas, subdividida nessas 4 sub-regiões, outra região é África, outra região é Sudeste Asiático e Oceania, e a outra é Europa, Europa e Ásia Central. Então, o mundo foi dividido em 4 regiões. Existem mais de 500 pesquisadores diretamente envolvidos na produção desses diagnósticos. E agora o que a gente está querendo é a colaboração de vocês nessa fase crítica, porque eles têm essa fase de sugestões e críticas, elas terão que ser incorporadas, teremos que lidar com ela, porque esses diagnósticos precisam estar prontos para serem apresentados na plenária em março de 2018. Então, vão ser o das 4 regiões, mais o de degradação e restauração. Ao mesmo tempo, está acontecendo
Assessment Global, né, que seria o equivalente ao relatório de IPCC, a visão global do que está acontecendo com biodiversidade e serviços ecossistêmicos. Ele ainda está na sua primeira fase, ele começou um ano depois do regional, mas essa primeira fase já está sendo colocada online a partir de 15 de junho, para também receber críticas e sugestões que vão ser então, encaminhadas ao grupo que está trabalhando nisso. Também temos um brasileiro na coordenação desse assessment global, que é o Eduardo Brondizio. O Brondizio desenvolveu toda a carreira dele nos Estados Unidos, mas se formou e se treinou aqui no Brasil. E é extremamente importante, então, que haja uma participação de vocês. Então, eu termino pedindo a ajuda dos colegas. O endereço do IPBS é esse daqui. Como eu disse, você vai ter que fazer um cadastro, que não são dezenas de folhas, é simplesmente o seu nome, seu endereço, se você desejar a instituição na qual você participa, e aí você tem o acesso às planilhas de críticas e de sugestões. Então, era basicamente isso que eu queria apresentar aqui hoje, e na organização da mesa, a gente preferiu deixar as discussões para o final. Então, eu chamaria o Fábio para começar a apresentação dele. Muito obrigado.